Olha o que aconteceu com o Roninho. Isso Maria, já aconteceu com você. Olha como ela é calma, gente. Maria, calma, mãe, calma. Olha como ela é calma, gente. Ai, Maria. Ei, mamãe, calma. Calma, filha. Eu vou lhe dar. Calma, Maria. Não pode. Bate... Olha, não pode. Ei. Papai, não pode fazer isso. Calma. Respira.